Ailone Alves. Meus amigos da web, um grande abraço. O tema do nosso vídeo hoje é o seguinte: 3 dicas para você monetizar a sua web rádio e começar a ganhar dinheiro. Este é o tema do nosso vídeo de hoje. Mas antes de eu poder falar desse assunto aqui é o seguinte: se você ainda não é inscrito aqui no meu canal do YouTube, então inscreva-se e clique no sininho. Clique em receber todas as notificações, porque todas as semanas eu tenho produzido novos vídeos, novos conteúdos, e assim também quando eu estiver ao vivo em uma live, o YouTube vai te avisar. Um recadinho bem rápido aqui: você sabia que com a minha experiência de 18 anos como vendedor comercial em uma rádio comercial aqui da minha cidade, Jataí, Goiás, e também vendendo propagandas aqui na rádio Ailone.com, eu criei o audiobook Como Conseguir Anunciantes para a Sua Web Rádio. Através desse material, eu já ajudei dezenas de proprietários de web rádios que não tinham patrocinadores a conseguir esses patrocinadores. Então, meu amigo, minha amiga, se você tem a sua web rádio, mas não tem anunciante, não tem patrocinador, não fatura, esse material vai te ajudar a ensinar como conseguir esses anunciantes. No primeiro comentário fixado abaixo desse vídeo, eu vou deixar um link do audiobook Como Conseguir Anunciantes para a Sua Web Rádio. Adquira já e vamos nos encontrar juntos onde estão os vencedores, tá certo? Então vamos lá, é o seguinte: a melhor maneira de você conseguir ganhar dinheiro com a Web Rádio é através dos anunciantes, dos patrocinadores. Quem são esses anunciantes? São os comerciantes da sua cidade. É o dono da casa de carne, o dono do depósito de gás, o dono do posto de gasolina. Você tem que aprender atrair esses anunciantes para a sua web rádio. Se você não consegue fazer isso, eu já falei que eu tenho o audiobook Como Conseguir Anunciantes para a Sua Web Rádio. Link no primeiro comentário fixado abaixo desse vídeo. Mas tem muitas pessoas que têm dificuldade em conseguir os anunciantes. É por isso que eu vou te ensinar tudo que eu estou falando aqui. Eu uso na minha web rádio 3 dicas para você monetizar a sua web rádio sem precisar desses anunciantes, sem precisar dos comerciantes da sua cidade. A palavra monetizar, ela foi criada do Google, através do Google. Porque o Google, ele tem o Google AdSense. O que é o Google AdSense? O Google AdSense é uma ferramenta onde o Google, o anunciante paga para o Google para ele exibir publicidades em sites, blogs e canais do YouTube. Então, o Google AdSense é uma maneira que você pode monetizar o site da sua web rádio. Você vai no Google AdSense, vai fazer uma conta e vai colocar o site da sua rádio para ser aprovado. Para você ser aprovado no Google AdSense, o site da sua rádio vai ter que ter muita coisa escrita. Você vai ter que escrever muitas matérias, igual tem o site da minha rádio, a radioailone.com. Aí quando você for aprovado, o Google vai te dar um código, você coloca o código no seu site e vai exibir publicidade do Google. Veja na imagem agora aqui, no meu site, publicidades aí do Google AdSense. Então eu falei da primeira maneira que você pode monetizar a sua web rádio. A segunda maneira, você pode monetizar sendo afiliado de infoprodutos. O que que são infoprodutos? São produtos, infoprodutos são, vamos supor, produtos não palpáveis. Eu ia falar uma palavra errada, palpáveis, que você pode pegá-los aqui. Por exemplo, cursos em vídeos, e-books, audiobooks. Eu faço isso também. Na radioailone.com, você pode em qualquer plataforma, por exemplo, Hotmart, Monetize, Eduz, você vai fazer sua conta gratuita e aí você vai escolher esses infoprodutos, pode ser e-books, cursos em vídeos, e você, quando você se afilia, pede afiliação a qualquer um desses infoprodutos, você tem o seu link de afiliado.
E aí você vai no site da sua rádio, coloca o link. Muitas pessoas vão clicar no link. E quem comprar, você ganha comissão. A vantagem do infoproduto é que você pode ganhar uma comissão boa. É, escolha infoprodutos que paguem pelo menos 50% da comissão. Se ele custar R$300, a cada venda você ganha R$150. Essa foi a segunda dica. Agora eu vou passar a terceira e última dica de como você pode monetizar a sua web rádio. É o seguinte, muitas das vezes eu não estou gostando de infoprodutos de terceiros, porque você começa a divulgar esse infoproduto e a pessoa te dá um prazo de 90 dias. Durante 90 dias, se você não fazer a venda, a sua filiação está cancelada. Ou então a pessoa simplesmente tira o infoproduto da plataforma, podendo ser Hotmart, Eduzo ou Monetize, e você perde todo o trabalho que você está fazendo. Então, para poder fugir disso, eu tenho meus próprios infoprodutos, eu tenho um e-book que eu criei falando sobre os paralamas do sucesso, eu tenho um audiobook, como conseguir anunciantes para a sua web rádio e outros. Então, o que, que eu faço? Eu uso o site da minha rádio, da radioalongo.com, para poder divulgar esses infoprodutos. Tem a aba loja. Na aba loja, eu estou divulgando os meus próprios infoprodutos, os meus próprios cursos. E como é que eu faço para poder receber? É muito simples. Você pode ir lá no Mercado Pago, criar uma conta grátis no Mercado Pago, e aí você vai acessar a sua conta no Mercado Pago, e aí você pode criar um botão de venda. Você cria o botão de venda, copia o link dele e coloca no site da sua rádio. E aí quando a pessoa se interessar pelo aquele infoproduto seu, pelo aquele produto digital seu, ele vai clicar no link, vai ser redirecionado para o Mercado Pago, e se ele gostar, quiser pagar, o Mercado Pago oferece várias bandeiras de cartões de crédito, boleto bancário, Pix, e cada dia mais está modernizando mais. Lá você pode parcelar, quem vai comprar pode parcelar em várias vezes a compra. Então essa maneira é uma maneira top, que é a mais recomendada, é você vender os seus próprios infoprodutos. Se você não tem nenhum infoproduto, pesquise aí no YouTube como criar um infoproduto, e-book, audiobooks, cursos em vídeos, que você vai ver várias videoaulas ensinando como fazer isso. Então, essas são as três maneiras que funcionam para poder monetizar uma web rádio, e eu uso elas. É lógico que eu uso também, a minha principal maneira é correr atrás dos anunciantes, dos patrocinadores, porque essa, para mim, é a melhor de todas as maneiras, mas eu uso também a maneira de monetizar o site da rádio com o Google AdSense. O Google AdSense, a cada mil impressões, você vai ganhar em dólar, alguns centavos de dólares. Cada mil visualizações, você ganha alguns centavos de dólares. E o programa de afiliados, você pode colocar o banner na sua web rádio dos infoprodutos que você divulga. Quando as pessoas clicarem e comprarem, você ganha comissão, que pode chegar de 50% até 60%. E também, o que eu acho mais legal é você divulgar os seus próprios infoprodutos, porque você não vai correr risco do produtor tirar o produto da plataforma, tá certo? Então, eu espero que você tenha gostado dessas dicas, três dicas que eu passei aqui. Aqui no meu canal também eu tenho uma playlist falando só sobre web rádio, onde eu passo dicas grátis, gratuitas sobre web rádio, tá certo? E se você quiser aprender a conseguir anunciantes para a sua web rádio, no primeiro comentário fixado abaixo desse vídeo tem um link do meu audiobook Como Conseguir Anunciantes para a Sua Web Rádio. Sabe qual que é a vantagem do audiobook sobre um curso de vídeos em área de membro? É que o audiobook você pode baixar no celular e enquanto você está fazendo uma caminhada, você está ouvindo as informações de novo, até aprender.
Então, se você gostou do meu vídeo, deixa o seu comentário abaixo desse vídeo, comente, compartilhe, espalhe esse vídeo aí pelas redes sociais e inscreva-se aqui no meu canal do YouTube. Inscreva-se já, porque é de graça, hein, moçada?